E enfim, há um mês para a gente entrar no inverno, características do outono chegaram. A gente está numa média de 18 graus todos os dias, as noites, as madrugadas esfriam mais, chega a bater 14, 15 graus. Então a característica do outono aqui em São Paulo é de alta umidade, 80% numa média, e uma temperatura, uma amplitude térmica que vai de 11 graus até uma média de 18 graus todos os dias, ou pelo menos durante aí uma semana e um pouco mais. O que que isso vai impactar em nossas plantas? Vamos pensar o seguinte: a grande maioria das variedades e espécies que a gente cultiva aí são plantas de subbosque, são folhagens, grande parte da família Arácea, e elas não são de região de altitude, ou seja, elas fazem parte de regiões mais baixas das florestas tropicais. A gente está falando aí de uma média de 300 metros em relação ao nível do mar. A temperatura média durante as tardes e noites das florestas tropicais desta altura, 300 metros em relação ao nível do mar, é de 20 a 25 graus Celsius. Então, se a gente for pensar, 18 graus nem é tão forte ainda assim. 18 graus nem é uma temperatura tão baixa assim. Mas o que a gente vai começar a observar é que, enfim, as plantas vão ficar um pouquinho mais lentas em seu crescimento. Aquela folhinha que está em expansão vai expandir um pouco mais lentamente, a frutificação que esteja rolando no seu antúrion também vai ficar mais lento, e para este fenômeno de lentidão e muitas vezes estagnação, como ocorre com os caládiums, que perdem pecíolos, folhas, e só ficam a batatinha, o bulbo, debaixo da terra, adormecido, o nome que se dá é dormência. Grande parte das aráceas, composta por philodendrons e antúrions, eles não entram em dormência profunda. Eles vão adquirir esta lentidão, e 18 graus, como eu comentei, nem é tão expressivo ainda para esse processo de dormência. Além disso, com o choque que aconteceu, até 2-3 dias atrás a gente estava nos 30 graus aí, esse choque térmico, esta amplitude súbita, faz com que algumas folhas elas acabem amarelando rapidamente e se percam aí, caiam. Devido a esta abrupta inversão climática de 30 graus para 18, a gente está falando aí de uma diferença de 12 graus, e do próprio estabelecimento desta temperatura, algumas folhinhas vão se perder, e fiquem tranquilo, isso faz parte do jogo. Mas e aí, Fly, nesta exata condição de uma média de 18 graus, com baixas aí na madrugada de 14 graus, 13 graus, 11 graus possivelmente, e esta umidade alta que está se estabelecendo aí de 80%, eu preciso já começar a pensar em caixa de umidade, estufa úmida ou terrário aquário para as minhas plantas mais especiais, as mais queridinhas. Por enquanto, com esta umidade alta que tem se estabelecido, acho que vai dar até para ver aí uma fumacinha aqui mais predominante devido ao acúmulo da água no ar. Eu deixei até um dos umidificadores aqui do rack desligado por causa dessa umidade alta. Devido a esta umidade alta, você ainda não precisa se preocupar exatamente com caixas de umidade, terrários aquários ou estufas verticais. Como o fator umidade é bastante influente para grande parte das espécies de subbosque, se não para a totalidade delas, são ambientes úmidos, seja em altitudes mais frias, seja em áreas mais baixas. A umidade alta está sempre lá, correspondendo às expectativas das plantinhas de subbosque. Você não necessariamente precisa já trazer para dentro do seu cultivo esses apetrechos, como eu mostro constantemente aí para vocês. São as caixas de umidade, terrários aquários ou estufas úmidas. Elas têm as mesmas propriedades de manutenção de umidade alta e de 3 a 4 graus mais alto também em seu ambiente interno. Isso tudo é muito favorável, muito positivo e muito importante quando a gente tiver, além de temperaturas baixas no ambiente natural, a gente notar também a manifestação do quê? Seco, baixa umidade. Eu posso dizer pela experiência de 6 anos de colecionador e 4 anos de fly
que a combinação de baixa temperatura de 16 graus para baixo e baixa umidade no ar em média de 30%, essa combinação é a mais drástica e ruim e negativa para as nossas espécies e variedades de subbosque representadas aqui hoje em dia por Anthuriums. É possível dizer que grande parte aí das espécies e variedades que a gente tem em coleção, elas suportam relativamente bem as baixas temperaturas, mas quando 14, 15, 16 graus se combinam com ar muito seco de 30%, como é muito comum ocorrer no inverno aqui de São Paulo, aí sim vocês vão ver o quê? Algo que a grande maioria de nós não gostamos de ver, as plantas definhando. Ressecamento excessivo das folhas, elas ficam mais feias sim, e além de tudo, no processo de dormência, elas estão mais lentas, elas vão demorar mais para recuperar a beleza, formando novas lâminas foliares. Por isso eu já trouxe aí para vocês o papel importantíssimo de conservante natural para a beleza e saúde das nossas plantas, que é a umidade alta. A temperatura, então, amplitude de temperatura é mais tolerável, impactam menos as nossas plantas, elas se adaptam muito mais a uma variação, a uma amplitude térmica. O Brasil é muito vasto, a gente vai ter locais aí que se mantém 25, 28 graus o ano inteiro, e a gente tem aqui as regiões de sudeste, sul, cuja amplitude térmica é muito mais expressiva. Normalmente, o pessoal do norte e do nordeste do Brasil, eles já estão acostumados, porque às vezes as temperaturas são tão altas e tão intensas no verão que a mangueirada é quase que lógico, né? Você nota por lá o fenômeno da desidratação das plantas devido ao calor excessivo, os estômatos não seguram aí a evaporação da água e a turma por lá não deixa de regar com bastante vontade mangueiradas e afins as suas plantas. Agora, por incrível que pareça, a ideia de manter a umidade alta no ar também no frio é muito importante para as mesmas variedades e espécies que a gente tem espalhado por aí. Só que ao invés de você fazer uma mangueirada agressiva aqui, no contexto indoor, você mantém os umidificadores ligados constantemente, no verão, no inverno, em períodos muito secos, principalmente. Então, do ponto de vista do colecionador, a temperatura vai mexer principalmente na velocidade de crescimento. Quanto mais quente, ou numa temperatura ideal de 20 graus, que é o Coringa que eu comentei para vocês, as plantas vão se desenvolver mais rapidamente. O fator umidade é um fortíssimo conservante e muito influente para manter o vigor, o embelezamento, manter as plantas devidamente hidratadas e evitar o ressecamento, evitar com que elas percam muita água durante períodos muito secos. Enquanto no outdoor eu não tenho esse tipo de controle, e as plantas vão perder suas folhas aí com ressecamento devido à amplitude térmica abrupta, o choque térmico que aconteceu praticamente de um dia para o outro. Aqui, por exemplo, não acontece essa situação de folhas de repente amarelarem por causa de inversão térmica. Caixas de umidade, terrários aquários e estufas verticais, além de tudo, mantém a temperatura um pouquinho mais alta e sugere que o crescimento vai continuar mais constante, como a gente gosta. E em casos de baixas de temperaturas mais agressivas aí, elas vão sofrer muito, muito menos, tá? Com a umidade alta que está estabelecida hoje, mesmo frio então, 18 graus e madrugadas mais frias, abaixo disso, eu poderia até manter desligado os umidificadores, mas eu tenho o hábito de deixar 365 dias por ano, né? Embora então o friozinho tenha estabelecido, a gente vai ver mais lentidão em processo, todo ele, qualquer tipo de desenvolvimento vai ficar um pouquinho mais lento, contudo, mantendo a umidade alta aí, a gente evita o quê? A parte que a gente mais teme, a perda de folhas, ressecamento nas bordas e assim por diante, tá? Eu já trouxe isso em outros episódios e reforço aqui o papel importantíssimo
da umidade alta como conservante. Não tem nada a ver necessariamente com rega. A gente está falando de manter as células, né, das folhas hidratadas. Elas estão um pouco mais lentas agora, mas para manter a hidratação das folhas e a gente não vê a parte estética ser comprometida, a gente mantém a umidade alta também. A mesma ideia se aplica aqui na estufa úmida. Eu posso considerar aqui meio que ambiente outdoor, tá? É aberto, a inversão climática é mais sensível aqui fora, né? O que que eu faço basicamente nesses períodos mais frios? Eu mantenho a quantidade de abertura diária, deve abrir aí umas 6 vezes por dia, certo? Só que ao invés de eu deixar 3 minutos cada abertura, cada ativação, eu deixo 1 minuto para que a umidade se mantenha alta aqui também, considerando a umidade um forte conservante. Mesmo assim, como a temperatura é mais sensível aqui, essa situação de amarelamento clássica aqui, ó, por causa de inversão térmica, é uma ocorrência natural, não devemos sofrer por causa disso. Philodendron marcevix, que é caducifólia, ou seja, é um dos poucos philodendrons que perdem todas as folhas e pecíolos nos períodos mais frios, no caso aqui nunca caducou, nunca perdeu. Vai ser a primeira vez, possivelmente, aqui no meu cultivo, que o arcevix vai perder todas as folhinhas, tá? Essa é a última aqui, que já está amarelando, com as mesmas características de inversão térmica. E aqui está um exemplo, ó. Embora fiquem mais lentas, essa lâmina foliar nova aqui provavelmente vai demorar muito mais para se formar e completar sua expansão e crescimento, não quer dizer que não aconteça, tá? A gente está falando aqui do Philodendron lupinum. Um outro fenômeno também possível nessas baixas temperaturas, para que a própria planta economize energia para todo o processo de produtividade, a gente vai ver um leve reset. Isso quer dizer o quê? Elas vão ficar, as novas lâminas foliares que crescem nesse período menos propício, elas ficam menores, elas se desenvolvem menores. E aqui, na área do painel paredão, molhado do jeito que está, com tanta chuvinha constante, a gente vai ter uma natural rega geral, umidade no ar alta, 80% e tal, e 18 graus. Dá para dizer que, putz, tá melhor do que o verão, tá? Que tava muito quente e seco. Então a tendência aqui é as plantas, nas devidas proporções de 18 graus, elas seguirem um jogo melhor até do que um calorzão muito forte e seco. Não vai ser de se impressionar se eu ver aqui um desenvolvimento mais efetivo nesta área específica em relação à própria época de primavera e verão deste ano, tá? Era isso que as plantas precisavam, de mais água, mais umidade e 18 graus, como eu disse, está muito próximo ainda da média de florestas tropicais, de áreas de subbosque das florestas tropicais. Recomendação importante, embora o microclima aqui esteja mais aprazível, eles estão bem protegidos aqui, essas mudinhas, não é recomendável a 18 graus, por exemplo, ficar manipulando e trocando de vaso, tá? Essa muda aqui, por exemplo, eu já poderia tentar aplicar num vaso individualizado, só que como está mais lenta, todo o processo de lidar com o estresse de mudança e assentamento demora mais, a chance da planta estranhar é muito maior do que no momento que eu tiver uma temperatura de 20 graus para cima, tá? Por isso é bom aguardar, não manipular demais vasos, a não ser que seja replante de um vaso menor para um vaso maior, onde você não vá mexer tanto na própria planta. Tô querendo fazer muda aqui da Begonia ferox,
Contudo, manipulações mais radicais, como corte aqui de rizoma, nessa temperatura não é tão interessante. Não quer dizer que não funcione, que não possa dar certo, mas convém realizar com temperaturas de 20 graus para cima e que pelo menos perdure aí de 7 a 10 dias, logo no começo do período de calor, porque aí elas vão se adaptar com mais facilidade. Processo de dormência e saída de dormência é bem rápido, tá? Principalmente para essas espécies e variedades que não entram em dormência profunda, como o Arcevix, que eu mostrei agora.